Pintar seu carro agora ficou muito mais fácil com a pistola de pintura da Tsaper. Esse pulverizador de pintura 550 watts contém 3 bicos. Com 3 tamanhos diferentes, 1 mm a 1,8 mm menos 2,5 mm, esse pulverizador de pintura é perfeito para vários projetos de pintura e artesanato. Com ele você poderá pintar móveis, paredes, portas, mesas, cadeiras e muitos outros. São 3 padrões de pulverização além do controle de fluxo para evitar o desperdício de tinta. Quer saber mais? Acesse o link na descrição e deixe seu like.